jogam hoje Real Madrid e Manchester United. Senhoras e senhores, eu sou o Silvio Luiz e vou transmitir o jogo ao lado do glorioso Paulo Pérez. Olá, mestre Silvio, só dá para esperar um bom jogo aqui. Sorte com essa bola, foi completamente fora. Nota 10 para a ideia, 0. É do Real Madrid. Deram um presente para o cidadão e ele agradeceu. Benzema, um dos jogadores mais perigosos da equipe de todo o campeonato, e os caras deixam ele livre. Pedem para tomar gol, merecem tomar gol. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Lá dentro da área. Juan Mata. Não sei não, mas tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Vai, professor, vai que você tá solito, solito, se manda. Passe rasteirinho, beleza. Mete a testa nela. Já tava certo, mas a cabeçada errada. Não saiu o gol agora, mas pode sair com tanta gente dentro da área do próprio time. Darren Fletcher, Valencia. Valencia. Ashley Young. Darren Fletcher. Opa, que bela bola pelo alto, hein, Marão? Deu. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Cristiano Ronaldo marcou um golaço. Vantagem, dois gols. Foi importante aumentar. Quem sabe, sabe. Esse aí sabe cabecear. Essa é cabeçada de manual de procedimento. Olha como ele sobe com estilo e categoria ao mesmo tempo. Estamos agora com dois a... Foi dele! O que que eu vou dizer lá em casa, hein? Que golaço! A criança vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Um gol para dar confiança, manter o ritmo e tentar um empate. Foi dele! Cruzamento que foi uma assistência para o gol. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Eles estão com dois. Dois gols na frente. É uma bela vantagem de dois gols. Mas precisa ficar esperto. Juan Mata marcou um golaço. É isso, malandro. Esse gol foi um estilo. Agora é só um gol, hein? É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. James Rodrigues. Olha a velocidade que vem vindo no contra-ataque. Hobbit, manda lá pra frente, cidadão. Aí não. Passa o casqueirinho. Beleza. Virou o perigo do jeito que deu. Cristiano Ronaldo. Machucou.
bola. Lá pra fora. O Rodrigo chegou arrepiando de carinho, mas não foi falta, não. Foi legal. Ferreira chegou e acabou botando ordem na casa. Darren Fletcher. Modric. Darren Fletcher. Marcelo colocou a bola na frente. Se ele não tivesse por ali, o lance ia ser perigoso. Veio. Fez o passe por entre os zagueiros.